das distâncias que eles prolongam da estrada para a escola, levam uma coisa de 6 a 7 quilômetros para a escola. E quando saem de casa, madabixaram, almoçaram, acham que aqui na escola, enquanto já, posso dizer, já não tem nada no estômago, esfomeado. Agora, com a ajuda de papinha, eles madabixam, depois entram na sala de aula, enquanto já estão bem, conseguimos dar aulas de uma forma organizada, e eles conseguem mesmo perceber alguma coisa, porque estão bem associados. Antes tinha um problema de pouca frequência, mas com o lanche isso veio a dar mais um incentivo às crianças, sempre têm estado cá. Porque é uma zona muito, com muitas dificuldades de alimentação, crianças mal nutridas, às vezes faltavam à escola, às vezes ficavam na rua por causa de fome, às vezes tinham problemas de anemia. Mas com o problema do lanche escolar, veio minimizar a situação. As crianças já estão motivadas a ver as aulas. El desayuno en las escuelas comenzó porque vi la necesidad de los chicos que pasaban mucho frío, en invierno especialmente, que no tenían ropa de abrigo, que venían tiritando la escuela descalzos, y entonces compramos ese mismo día material para empezar en una escuela, después fueron tres, para darles la alimentación y también porque estaban mal alimentados. Entonces, la primera idea fue darles algo caliente antes de entrar a la escuela y también junto a mejorar la nutrición de ellos. Moçambique é um país onde o problema da desnutrição é muito grave. Nós temos aqui no nosso distrito, que não é exceção, temos muitas crianças que desistem de ir à escola porque os pais não conseguem dar uma alimentação adequada. As crianças são obrigadas a ir para o campo, trabalhar, para ir pastar gado, porque não tem como se alimentar. E este projeto do MES trouxe um impacto muito grande, porque obrigou as crianças a irem à escola, porque os pais têm noção de que a criança na escola vai ter uma refeição, vai poder se alimentar. As minhas crianças, os meus filhos lá em casa, gostam daquele matabicho e até agora, sempre se dedicam a vir na escola por causa de vir matabichar e gostam mais de matabichar e da energia, da força. Nosotros llevamos los sacos de comida para un mes y quedan en la casa de alguna de las personas de la iglesia, algunos de los cristianos nuestros de la iglesia, y ahí cerca de la escuela o en la escuela misma se cocina siempre de las 6 hasta las 7 de la mañana que los chicos entran, es el primer turno, cocinan junto con mamás de los chicos y después el segundo turno de las 10 a las 11, son las mamás que la cocinan y lo sirven. Matabicho é ferver a água, depois
levar aquela farinha, meter na balda, depois pormos água fervida, depois mexer-se, depois pormos na chávena, darmos à criança. Trazem caneca, trazem um copo ou então uma chávena com uma colher para poderem usarem, para poderem comer. O programa começou con tres escuelas, solamente cuando salía de mi esfuerzo y amigos voluntaristas que me ayudaban con algo. Y gracias a la Fundación Messi llegó a 40 escuelas, 3 jardines de infantes, 3 orfanatos y a 15.000 chicos. Y también para mujeres embarazadas y algunos enfermos también que no pueden comer cosas sólidas. Los últimos 3 años, con la implementación del programa de Matabicho, as crianças são matriculadas em números elevados. Só para uma pequena comparação, antes os nossos números circulavam nos 250, 245. Até o ano passado já estávamos com 306 crianças. Acontece agora, os alunos chegam na escola assim que sabem que tem lanche na escola e não faltam. A falar de crianças que muitas vezes não têm alimentação diária completa, o mínimo necessário. São famílias que os seus pais sobrevivem basicamente da agricultura e nos últimos anos sabemos que a questão das alterações climáticas, as mudanças, tem feito com que estes pais não tenham a produção suficiente. Normalmente, en la cultura mozambicana, de donde estoy trabajando yo, los chicos suelen comer una vez por día. Y en los momentos de sequía, en los momentos complicados, especialmente cuando es más en el campo, más en el interior, más en el mato, pueden comer día por medio. Entonces, tener el desayuno todos los días les cambió la vida. Adultos o los encargados de las crianças. Agradecemos muito por matar bicho, porque as crianças, muitas crianças podem ser em casa, não comer, mas basta eles tocar a hora de vir na escola, dizer, ah, vamos de ir comer matar bicho lá na escola. Vão vada quase e vão comer com a rula e matar bicho, aí você vai na angústia e matar bicho leva em Nicaragua. Em 2015 temos verificado muitos problemas de escassez de chuvas, o que vai influenciar com que aumente a fome cá no nosso país. Bem, nesta área de Chibonzane, a situação de os casos de desnutrição ou malnutrição são um pouco raras, tendo em conta que temos ajuda de um projeto que é patrocinado pelo Lionel Messi e com vista a patrocinar ou a fornecer o lanche nas escolas. Lá onde nós vamos fazer observação de cada refeição que tem se feito e casos de malnutrição. Estas crianças, para além de melhorar o seu estado de saúde, melhoram também o seu desenvolvimento intelecto, melhoram a capacidade de aprendizagem e de crescimento. La Fundación Messi le cambió la vida a estos chicos, a estos niños. Entonces la gente reconoce ese esfuerzo y esa ayuda que hizo la Fundación Messi. Entonces quiere mostrar el agradecimiento. Es una cultura muy agradecida, la cultura mozambicana. Y además animarlos para que sigan ayudando y mostrarles la necesidad que tienen.
Música